quarta-feira, 30 de março de 2022, última semana do mês em que se comemora o Dia Internacional da Mulher. Mas calma, antes de te contar o que eu preparei para o Mari Help de hoje, deixa eu te perguntar uma coisa. Você já ouviu falar em marido de aluguel? Já, né? É aquele homem que você contrata para fazer algum tipo de serviço em sua residência, pensando que você, mulher, não conseguiria fazer. Mas olha só, isso é coisa da sua cabeça, viu? Nós, mulheres, não só podemos, como conseguimos fazer o que queremos. Pode escrever aí. Então hoje, o Help vai dar dicas para vocês que não têm marido. Ou digamos que tenha, mas não quer depender apenas dele para resolver algum serviço, digamos que difícil. Principalmente se for ali, né? De última hora. Mas vem comigo que eu vou ouvir junto com vocês o que a mulherada tem dificuldade. Bora lá. Fabrizi, casada ou solteira? Casada. Me fala uma coisa, o que seu marido faz em casa? Qual tipo de serviço que você acha que você não dá conta de fazer? Ai, tem muito. Tem trocar torneira, pneu mesmo do carro, olhar se a água tá certinha, né? Ai, tem trocar botijão de gás e muitas coisas. Seu namorado, ele faz algum serviço que você acha que não consegue fazer? Troca o chuveiro. Me fala uma coisa, o que seu marido faz em casa? Qual tipo de serviço que você acha que não dá conta de fazer? Parte elétrica, parte mecânica de carro. Essas coisas eu não entendo, então é o maridão que mexe mesmo. Viu só? Manutenções domésticas são as mais citadas, mas eu posso te provar o contrário. Quer ver só? Ficando por aqui, eu pergunto pra você, amiga Tati, o que o Bruno faz lá na sua casa que você acha que não consegue fazer? Responde aí.